tráfico de aves silvestres no Brasil continua sendo uma prática recorrente que causa sérios danos à biodiversidade, ao bem-estar animal e à saúde pública. Apesar da existência de legislações específicas, ainda há dificuldades na fiscalização e na aplicação efetiva das normas. Além disso, muitos centros de reabilitação enfrentam limitações estruturais e falta de recursos. Nesse contexto, a atuação do médico veterinário torna-se desafiadora diante das demandas técnicas e do volume de animais resgatados. Assim, surge a necessidade de fortalecer estratégias que garantam uma reabilitação eficiente e contribuam para a conservação dessas espécies. Objetivo geral: analisar a atuação do médico veterinário na reabilitação de aves silvestres vítimas do tráfico, destacando sua importância para a conservação da biodiversidade. Objetivos específicos: identificar os principais desafios enfrentados na reabilitação de aves silvestres, avaliar o papel técnico do médico veterinário nos processos de triagem, tratamento e soltura, propor estratégias para fortalecer a conservação e a conscientização ambiental. Será utilizado um checklist observacional baseado em protocolos de reabilitação de aves silvestres, aplicado durante a análise de estudos de caso e materiais técnicos da área. Serão avaliados itens como condições clínicas das aves, status nutricional, presença de lesões, comportamento e organização dos ambientes de reabilitação. Os dados analisados serão focados na identificação de não conformidades no manejo e na recuperação dos animais. A partir dos resultados, será elaborada uma proposta de intervenção com medidas como melhoria de manejo clínico, adequação de recintos, enriquecimento ambiental e orientações sobre reabilitação adequada visando a soltura. O tráfico de animais silvestres configura-se como uma das atividades ilícitas mais lucrativas do mundo, ficando atrás apenas do tráfico de drogas e armas, além de gerar impactos significativos ao meio ambiente, à saúde pública e à economia. Esse tipo de prática provoca desequilíbrios ecológicos importantes, uma vez que interfere diretamente na cadeia alimentar e na dinâmica dos ecossistemas, além de contribuir para a disseminação de zoonoses devido ao contato direto entre humanos e animais. Ademais, o tráfico envolve condições extremamente precárias de captura e transporte, resultando em altos índices de mortalidade dos animais, o que evidencia o grau de crueldade associado a essa atividade. Nesse sentido, o médico veterinário desempenha um papel fundamental no enfrentamento desse problema, atuando tanto no atendimento aos animais quanto na identificação e notificação dos casos, contribuindo para a fiscalização e ao combate ao crime. Dessa forma, torna-se evidente a necessidade de medidas mais eficazes de fiscalização, educação ambiental e conscientização da população para reduzir a demanda e, consequentemente, enfraquecer essa prática ilegal. Espera-se que o projeto amplie o conhecimento sobre a atuação do médico veterinário na reabilitação de aves silvestres vítimas do tráfico, evidenciando sua importância para a conservação da biodiversidade e a promoção da saúde ambiental. Como produto final, será elaborado um banner informativo para exposição na instituição, contendo informações científicas apresentadas de forma clara e acessível. Com isso, pretende-se promover a conscientização da comunidade acadêmica sobre os impactos do tráfico de aves silvestres, bem como destacar o papel técnico-científico do médico veterinário nesse processo. Além disso, espera-se identificar e evidenciar os principais desafios enfrentados na reabilitação dessas aves, como a falta de recursos, infraestrutura e capacitação profissional. O projeto também busca incentivar a valorização de práticas de conservação e o fortalecimento de políticas públicas voltadas para a proteção da fauna. Com forma de mensuração dos resultados, serão considerados o alcance do material produzido, o nível de engajamento do público durante a exposição e o interesse gerado pelo tema no ambiente acadêmico.